Nós te rendemos graças, Senhor, porque o Senhor é bom. Eu Shaddai. <laughs> Obrigado, Senhor. Nós te rendemos graças, porque o Senhor é bom e pode todas as coisas é em Cristo. Aleluia! Glória a Deus. Boa noite, meus queridos. Que bênção estar aqui, né? Queria muito que você estivesse aqui também mas vai ficar para a próxima vez. Mas sabe de uma coisa? Você pode desfrutar, meu querido, dessa unção, desse poder, dessa virtude aí na sua casa. Amém? Glória a Deus. Fica animado, querido, porque hoje você vai dançar, você vai correr aí na sua casa. Amém? Glória a Deus. Que benção né estar aqui com vocês essa noite. Quero agradecer o pastor Tiago, Juliana, né? a diretoria do nosso ministério, esse ministério maravilhoso, na pessoa de Guto, Suelen, toda a diretoria. Estamos tendo um tempo maravilhoso aqui, querido. Como é bom né? voltar aqui, recarregar as baterias e voltar para a Europa carregado, cheio de poder e de virtude, para desfazer as obras do diabo. Amém? Glória a Deus, queridos, tem algo maravilhoso acontecendo na Europa, né? A gente tem vivido dias de milagres, né? A gente sabe que lá fora no mundo pode estar falando em crise, mas a gente está avançando. O reino de Deus tem expandido, né? E as coisas têm acontecendo, né? A gente está trabalhando agora, né? Gleison e Marina ali em Portugal, meus queridos pastores, eu amo vocês. Eu creio que eles devem estar assistindo aí também. São pessoas que maravilhosas, queridos. E eles estão lá em Portugal, agora em Marinha Grande, ó. Campina Grande, Marinha Grande. Olha que bênção, querido. E tem feito algo poderoso lá, né? Estamos agora com a nossa, o nosso prédio lá, né? Estamos envolvidos em uma construção poderosa para poder receber você lá na Europa de uma forma poderosa. E eu quero que você veja, querido, algumas fotos, né? Daquilo que está sendo feito lá, para receber vocês lá. Olha que lindo. Esse é o projeto da sua casa na Europa. Olha que maravilha, querido. Você se alegra com isso? O tanto que Deus é bom, o tanto que Ele tem sido fiel. Olha isso. Olha que maravilha. Só podia ter sido Deus, querido, né? Naturalmente falando, nós estamos passando por um tempo de pandemia. Não é só aqui no Brasil também, não. Lá também, né? Está do mesmo jeito. E mesmo assim a gente tem tido avançado. Então, quero que você continue orando conosco, né? Crendo junto conosco, avançando, que Deus vai abrindo as portas e fazendo as coisas acontecer. Amém? Como o Pastor Tiago disse, meu nome é Fred, né? Sou casado com Michele e hoje nós estamos ali no país da Holanda, né? Nos países baixos. Chegamos ali aproximadamente nove meses, estando, estamos ali orando, né? Buscando ao Senhor para qual será o próximo passo, como que vai ser. E nesse meio tempo a gente não pode ficar parado. Nós estamos coordenando, né? A nossa esse projeto maravilhoso de expansão na Europa que se chama Verbo Connect. Querido, isso tem sido maravilhoso. A gente tem visto frutos poderosos, né? Pessoas sendo alcançadas em vários lugares da Europa. Estamos chegando lá com essas pessoas para igrejas serem plantadas. Aliás, eles estão nos assistindo. Eu amo vocês, meus queridos. Vocês são bênção e Deus está fazendo coisa grande através da vida de vocês. Amém? Então vamos para a palavra, né querido? Porque, porque assim, é bom dar notícia boa, mas eu creio que você está aí esperançoso para receber a santa, né? A palavra de Deus que transforma e muda a nossa vida. E como vocês estão, queridos, nessa série né, de saúde divina, eu quero falar essa noite sobre cura. Querido cura é uma realidade. Cura pertence a mim e a você. Cura foi conquistada na cruz do calvário, querido. É direito nosso. E nós vamos discorrer aqui algumas escrituras e eu quero que você fique animado, né, aí na sua casa, no seu computador, na sua televisão, animado com a palavra, querido. Você precisa se animar com essa palavra, porque ela é poderosa para transformar, para mudar. Qualquer que seja as coisas. E vai logo me desculpando, eu sou goiano. Então, se eu falar algo aí que você não entende, eu vou tentar ser o mais claro possível. Porque a linguagem do goiano é diferenciada. <laughs> a gente fala diferente, né? Deus é bom, ele ama os goianos também. Glória a Deus. Vá comigo para Filemon. Filemon, aí no, a partir do verso 3. Fala algumas coisas interessantes aqui. Filemão, a partir do verso 3, diz assim: Que a graça de Deus, nosso Pai, e do Senhor Jesus Cristo estejam com vocês. Sempre dou graças ao meu Deus quando estou orando por vocês, porque ouço continuamente a respeito da sua fé no Senhor Jesus Cristo e de todo o seu amor por todo o povo e oro que à medida que você partilha a sua fé com outros, ela seja eficaz e conduza ao pleno conhecimento de todas as coisas boas que temos em Cristo. Meu querido, existe muita coisa boa em Cristo. Né? Nós sabemos que nós somos salvos através de Cristo, através do sacrifício da cruz. Nós sabemos que a miséria ela foi cancelada, ela foi anulada através da cruz do Calvário. Nós sabemos que cura foi provida, foi liberada para mim, para você, através da cruz do Calvário. Mas nós precisamos entender todo o bem que há em nós em Cristo. Existe uma frase de um grande é, pregador da fé, que é Fred Bosworth, que fala assim: ó, é impossível reivindicar ousadamente pela fé uma bênção que você não tem certeza que Deus está oferecendo. Olha que interessante isso. Porque quando você tem certeza e convicção, você fica ousado, meu querido. Você pede com ousadia, com intrepidez. Você sabe exatamente o que te pertence. Querido, estamos vivendo em um tempo desafiador. E mais do que nunca eu e você precisamos estar convictos daquilo que podemos, daquilo que somos e daquilo que temos. Porque é exatamente isso que vai te deixar firme. Porque a todo tempo, se você olhar lá para fora, as pessoas estão com medo, estão desanimadas, às vezes até crente, meu Deus do céu, o que vai ser da minha vida, querida? A sua vida é de glória em glória e de vitória em de vitória. É exatamente isso que a palavra diz. E se você puder, querido, não assista nem Diabo News, né? Queridos, aqui no Brasil você vê nitidamente. O poder da mídia nas pessoas, é incrível. Esses dias eu estava no restaurante jantando com a minha esposa. Eu falei esse gente, pelo amor de Deus, desliga essa televisão aqui que eu não estou aguentando ouvir isso mais. Não. Só desgraça, não fala nada de bom. E desligaram, graças a Jesus, eu, pus, eu pude almoçar tranquilo. Querido, foque na palavra, foque naquilo que a Bíblia diz que você é, tem e pode. Porque é exatamente isso que vai te deixar firme, e nós sabemos que cura não acontece por acaso, precisamos saber quem nós somos nele, em Cristo, por Ele. Esteja convicto dessas realidades, que isso tende a ficar cada vez mais forte no seu coração, para que você fique firme nessas verdades. Porque, do mesmo jeito, querido, que o diabo não está brincando de ser diabo, crente não pode brincar de ser crente. É 24 horas confessando a palavra, declarando a palavra, falando a coisa certa. A sua cura, querido, você precisa saber quem você é, o que você pertence. Fomos identificados com Cristo. O que é ser identificado com Cristo? É ter, é ter recebido a mesma coisa que Ele, querido, a mesma coisa que estava disponível em Cristo quando Ele estava aqui em seu ministério terreno, está sobre nós hoje. Nós somos Jesus andando sobre a terra, Jesus andando sobre Campina Grande, sobre o Brasil, sobre a Europa. Essa é uma realidade. E nós sabemos que Jesus. Todo enfermo, todo doente que se deparou com ele, não foi embora do mesmo jeito. Ele saiu diferente, saiu curado. Esse é o nosso papel, porque existe poder o suficiente para que isso aconteça. Mas devemos conhecer. Fomos identificados com ele. E esse é um exemplo de, de identificados. Quando você vai fazer uma viagem, você precisa, quando você chega para entrar no avião... Você precisa de uma identificação. No caso, um passaporte. Então você dá aquele passaporte, aquilo se identifica com você. Nós nos identificamos com Cristo. Tudo que Jesus tinha, tudo que estava sobre ele, está sobre nós. Segunda Coríntios 5:17 diz assim: e se assim, se alguém está em Cristo, é nova criatura. As coisas antigas já passaram, e eis que fizeram novas as coisas. Você foi transformado em uma nova criatura, e você precisa estar convicto dessa realidade, meu querido. Uma criatura espiritual. A Bíblia diz também que você está assentado nas regiões celestiais em Cristo. Olha que posição maravilhosa, meu amado. Olha que posição de destaque, de autoridade. Nós precisamos estar convicto disso, meu querido. Efésios 2:10 diz que pois somos feituras deles, cri dele, criado em Cristo Jesus para boas obras, os quais Deus de antemão preparou para que andássemos nela. Querido, tudo que Deus colocou em Cristo foi exatamente o que Ele queria ver em mim e em você. Tudo que Deus depositou em Cristo é exatamente o que Ele queria que nós tivéssemos. Tudo que Ele fez em Cristo foi para mim e para você, para que nós pudéssemos andar hoje, aqui, carregados de poder, carregados de virtude, transformando vida, curando pessoas. Curando pessoas. Aleluia. Existe poder disponível, querido. Não tema doença, não tema enfermidade, porque existe um poder sobrenatural na tua vida, um poder de transformação. Efésios 2, no verso 4, diz assim, ó: "Mas Deus, sendo rico em misericórdia, por causa do grande amor com que nos amou, estando nós mortos em nossos delitos, nos deu vida, Juntamente com Cristo. Pastor Vanderlei da nossa igreja de Lisboa fala uma frase bem interessante. Ele diz: "A paz fique tranquilo, porque eu só transmito vida. Eu só transmito vida. Querido, nós só transmitimos vida. Aleluia. Você só transmite vida. E esse vírus desgraçado não tem poder sobre a sua vida. Aleluia. Pela graça sois salvos." E juntamente com ele nos ressuscitou e nos fez assentar nos lugares celestiais em Cristo Jesus. Essa é a sua posição, meu amado. E você precisa estar convicto dessa posição, que é sentado nas regiões celestiais com Cristo, acima de todo principado, toda potestade, todo nome que se nomeia. Essas verdades vão te levantar, meu querido. Essas verdades vão te deixar firme. Esse é o tempo de você estar cada dia mais convicto dessas verdades na sua vida. Não só com uma informação, meu querido, mas andar nessa revelação. Porque quando é somente uma informação, não faz efeito na sua vida. Precisa de fato ser real para você. Você se precisa se ver como Deus se vê em Cristo. E Ele te vê uma bênção, uma maravilha, um poderoso em Cristo. Aleluia! Você está animado aí, querido? Essa palavra precisa te alegrar. Ela precisa te animar. Ela é vacina para você, meu querido. É a sua vacina diária, né? Glória a Deus pelas vacinas que estão chegando, mas a nossa fé não está somente na vacina, não. Nós temos uma vacina diária que é todo dia, que é a palavra, que vai te deixar firme, seja qual for a circunstância. Segundo a Pedro 1,3, olha que maravilha. Visto como pelo seu divino poder, nos tem sido doada todas as coisas. Que conduzem à vida e à piedade, pelo conhecimento completo daquele que nos chamou para sua própria glória e virtude. Querido, tudo que Deus tinha que fazer para mim e para você está feito. Está feito, está disponível todas as coisas. Nós precisamos agora agarrar isso pela fé e pelo conhecimento. Seja qual for, na área da cura, querido, você precisa crer. Deus não somente cura como Ele quer e vai te curar. E você precisa crer assim, querido, a Bíblia não é história de carochinha, não é a verdade, é a palavra de Deus. Salmo 107, 20 fala que ele, ele enviou a tua palavra e os curou. Curou, você é curado. E você precisa crer como tal. Talvez você me assiste de um leite de um hospital, talvez você foi diagnosticado com alguma doença, com esse vírus. Queridos, a Bíblia diz que você é curado. Nós sabemos que fé não é você né, fingir que não está acontecendo nada. Isso não é fé, você vai estar mentindo. Porém, nós temos que entender alguma coisa. Existe uma realidade, né? um relatório médico está aqui. Porém, existe uma verdade, que é a palavra de Deus. Pode o relatório estar tá dizendo alguma coisa, mas eu não vou ficar com o relatório, porque o relatório pode mudar, mas a palavra não. <laughs> a palavra não. A palavra diz que passarão céus e terra, mas ela não vai passar. Ela não vai mudar. Deus não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa do que disse. Cagarre na palavra. Que Deus é aquele que cura. Jeová, Rafa, aquele que cura. Aleluia. Provérbios 4. No verso 20. Olha isso, filho meu, atenta para as minhas palavras, aos meus ensinamentos inclina os ouvidos, não os deixe apartar dos teus olhos. Guarda-os no mais íntimo do teu coração, porque são vida para quem os acha e saúde para o teu corpo. Oh, aleluia! Querido, que Deus maravilhoso é esse? Que Pai bondoso é esse? Que nos, pronto, nos, estamos aqui no mundo, né? Mas ele nos, deu, ele nos deu ferramentas, querido, para vivemos aqui uma vida de sucesso. Uma vida de virtude, uma vida de poder, uma vida para mostrar para o mundo como um outdoor, de como é ser um filho de Deus, em sua plenitude, agarra na Palavra. Agarra naquilo que a Bíblia diz, ao teu respeito. Não o que estão dizendo por aí, não o que te disseram no seu passado. É na palavra. Devemos confiar somente na palavra. Você sabe por quê, meu amado? Porque Deus, Ele é um Deus digno de confiança. O caráter do nosso Pai é algo sobrenatural. Né? E essas verdades você pode aprender no rema. Se você está na Europa, na escola Verbo da Vida, olha que, olha que ministério poderoso que provê para você ferramentas para que você conheça quem você é nele, querido, você precisa aprender essas verdades. Se você ainda não aprendeu, existe um rema, né? Mais de 100 unidades pelo Brasil. Eu não sei de onde você está me assistindo, mas chegou o seu tempo, querido, de crescer nessa palavra. Chega de ser um crente raso. Você precisa ir profundo nas Escrituras, porque é somente isso que vai te deixar firme. Essas convicções não podem apartar do seu coração, porque é elas que vão te manter, te manter no dia mal, no dia que as coisas chegarem, porque a gente está aqui nesse mundo, né? Infelizmente, querida, as coisas vão chegar. Jesus disse uma certa vez que no mundo nós teríamos aflições. E glória a Deus que ele não parou aí. Eu ficaria muito preocupado, né? No mundo tereis aflições. Ponto final. Não. Ele disse: No mundo tereis aflições. Porém, olha o porém, tem de bom ânimo. Ou seja, fique animado. Ou seja, crê na palavra. Porque eu venci o mundo. Todas as ferramentas que estavam sobre a vida de Jesus para vencer o mundo, guess what? Está sobre a sua vida, meu amado, está sobre a sua vida, meu querido. É disponível, é real para você manifestar tudo aquilo que Deus te criou para ser. Como eu disse, Deus é um Deus de confiança, e nós devemos, querido, desenvolver essa confiança nele. Para que nós possamos de fato sermos curados, materializado no nosso corpo, porque no Espírito já está feito, a obra redentora da cruz já disponibilizou, está feito, o preço foi pago, só precisamos receber pela fé. 1 João 5,14 diz assim, e eu não estou falando nada que você já não saiba, querido, mas glória a Deus, né? Porque nós temos que agarrar com mais firmeza as verdades que estão sendo nos compartilhadas. Vai te livrar de muita coisa. 1 João 5, 14, 16, diz assim, ó. Esta é a confiança que temos para com Ele. Que se pedimos alguma coisa segundo a sua vontade, Ele nos ouve. E se sabemos que Ele nos ouve... Quanto ao que lhe pedimos, estamos certos de que obtemos os pedidos que lhe temos feito. Aleluia! O seu Pai é digno de confiança. Você pode confiar nele, querido, porque se você pedir de acordo com o que a palavra dele está dizendo, adivinha o que? Vai acontecer. Vai acontecer. Porque a palavra não mente. A palavra é a verdade. E eu quero te deixar mais animado ainda. Porque nós somos livres, queridos, dos efeitos desse mundo. Eles podem até tentar, mas não podem ficar. Em Galas, no capítulo 1, no verso. Vamos começar do 1. Gálatas, no capítulo 1, no verso 1, diz assim: ó. Paulo, apóstolo não da parte de homens, nem por intermédio de homem algum, mas por Jesus Cristo e por Deus Pai, que o ressuscitou dentre os mortos, e todos os irmãos meus companheiros, as igrejas da Galácia. graças a vós outros e paz da parte de Deus, nosso Pai e do nosso Senhor Jesus Cristo. O qual se entregou a si mesmo pelos nossos pecados. Olha essa parte. Para que ele fez isso, querido? Para nos desarraigar desse mundo perverso, segundo a vontade de nosso Deus e Pai, a quem seja a glória pelos séculos dos séculos. Amém. Querido, fomos desarraigados do mundo. Do efeito desse mundo perverso, Jesus não quis somente nos livrar do inferno, mas livrar tudo que tinha em nós, que era do inferno. Aleluia! Você foi desarraigado, meu querido. Fique firme nessa realidade de quem você é. Não deixe o diabo brincar com a sua vida. Porque a palavra é verdade, ela é poderosa para te tirar de qualquer que seja o cativeiro que talvez o diabo tenha te colocado. Creia na palavra, meu querido. Se alegre, dê a dancinha aí, porque Deus é bom. Aleluia! Não tem como se animar com essa palavra, não tem é como ficar desanimado. Se anime, meu querido. Não deixe tristeza, desânimo te pegar. Nós temos um remédio poderoso. Entra para o teu quarto, só sai de lá quando mudar. Que essa palavra, querida, ela é muito poderosa. Ela é muito poderosa. A Bíblia diz que é dunamis, que o poder que ressuscitou Cristo de dentre os mortos habita dentro de nós. Quer mais poder? Que é isso? Precisamos colocar em prática. E ver os efeitos dessa palavra na nossa vida. Querido, Deus Ele é muito bom. Ele é muito bom. Talvez você fale, pastor, mas talvez a realidade de lá é diferente. Querido, deixa eu te contar um negócio. Eu não estou falando de geografia, de lugar. É o que está dentro de você. Você pode ir para o pior lugar do mundo. O Deus que é o alfa o ômega, o princípio, o fim, ele decidiu habitar dentro de você. Agora eu te pergunto, pode uma pessoa que reside, que hospeda Deus dentro dela ser uma pessoa normal? Não. Você é poderoso, poderosa, cheio e cheia de virtude. Eu quero te animar essa noite, querido, você vai botar o diabo para correr. Não vai deixar ele brincar não, não vai deixar de colocar medo na sua cabeça não. Você é corajoso. Paulo diz a Timóteo que Deus não nos deu um espírito de medo, mas de ousadia e mente sã. Somos ousados neles, intrépidos, e nada vai nos parar. Nós estamos indo pela nação, queira o diabo ou não, nós vamos chegar lá. Nós vamos chegar lá, estamos avançando, estamos avançando, querido. E não pare de orar para a Europa, ore, declare a palavra. A sua oração, ela tem muito efeito, querido, de acordo com a oração do justo. E a sua oração aqui, ela abre portas lá, querido. Precisamos alcançar a Europa, partir para o Oriente Médio e o norte da África. E nós estamos indo. Com a sua ajuda, a sua oração, nada vai nos parar, nada vai nos parar. Igrejas têm sido plantadas, queridos, e nós vamos avançar, nós vamos correr, porque essa palavra é como um combustível, ela é como um gás, uma gasolina daquelas poderosas que te botam em movimento. Vamos, não vamos ficar parados, não. É? Ah, pastor, estou orando ainda, querido, avance, <laughs> avance. A gente vê algumas vezes que Paulo ele era parado pelo Espírito. Você vai continuar orando, ó, muitos anos se você não agir. Fé sem obras é morta, haja. Tem um chamado, querido. Deus é o Deus da chamada. Se Ele proveu, se ele te deu a visão, pode se preocupar que vai se cumprir. Você é curado. Deus precisa de você, cheio de Deus, cheio dEle, cheio da virtude, para que você não consiga ver um enfermo, querido, que você vai querer orar. E vai acontecer. Porque cura, poder, está nas suas mãos. Aleluia Atos 10, 38. Diz assim: Como Deus ungiu, a Jesus de Nazaré, com o Espírito Santo e com poder, o qual andou por toda parte, fazendo bem e curando a todos os oprimidos do diabo, porque Deus era com ele. Aleluia! Como eu disse, querido, é o meu e o seu trabalho. Glória a Deus pelo centro de cura, né? Rafa Manu, meus queridos amigos, tem feito um, um, um trabalho poderoso. Querido, mas cura não é só para o centro de cura, não. É nosso chamado, é o meu e o seu. Porque Jesus foi ungido com poder para desfazer as obras do diabo e curar todos aqueles que eram opressos pelo diabo. As mesmas ferramentas, o mesmo poder. Está disponível na minha e na sua vida. O que está faltando? A culpa não é de Deus. Às vezes a gente lê o livro de Atos, né? coisas poderosas acontecendo. E eu não creio, querido, que Deus deixou menos poder para a gente hoje, sabendo exatamente o que a gente ia passar. Não. O poder é o mesmo. A fonte é a mesma. Eu creio que talvez a ousadia deve ter diminuído. É tempo de sermos ousados. É tempo de crer na palavra como ela é e agir em cima dela para a gente ver os resultados. Deus ele é fiel para cumprir a palavra dele, querido. Ele é fiel. Eu lembro de uma certa vez nós estávamos ainda na Suíça, né? E eu estava orando pelos nativos orando para Deus mandar nos enviar as pessoas nativas e um dia, querido, andando na um, um lago feio daqueles lá na Suíça, <laughs> igual como é o meu nome da terra de inglês, Marylandia lá, igualzinho Marilândia, eu falei, pai, me dá uma direção, eu, a gente precisa alcançar os nativos, queridos, ele disse assim, ó, dê um grito, diga que o diabo é mentiroso. E eu falei, pá, mas como assim? Como é que eu vou gritar no meio do estande de gente? Eles vão achar que eu sou louco. Ele, grite. Irmão, e eu gritei. The devil is a liar, em inglês. E o negócio ecoou assim. Passou cinco minutos, alguém bateu no meu ombro e falou assim, o que, que tu falou? Eu falei que o diabo é mentiroso. Ele, gostei disso, vamos tirar uma foto. Era um suíço da parte alemã que estava procurando uma igreja. Resumindo, ele foi para a nossa igreja, foi uma bênção, mas precisamos ser contar mesmo, querido, que essa terceira pessoa da Trindade que habita dentro de nós, estamos ciente dela 24 horas no dia. Existe ajuda, querido, existe virtude para todas as coisas, inclusive para curar enfermo. Existe um poder, meu amado. Você que está me assistindo, querido, chegou a hora de ser intrépido em Deus. A palavra ela te dá essa intrepidez. Quanto mais dela você se alimenta, quanto mais dela você fica cheio, mais você vai fluir naquilo que Deus tem na sua vida. É real, meu querido. O poder de Deus é real. E ele quer usar você nesses últimos dias. Ele quer usar a sua vida nesses últimos dias. Querido, há muito, há muita coisa a ser feita. Nós sabemos que nós não temos mais tempo a perder. Deus ele tá voltando, Jesus ele tá voltando. E nós precisamos ser intensos naquilo que ele diz. Chegou um tempo, querido. Hoje eu estava escutando algumas ministrações de Pastor Budy que intensidade, meu Deus, que intensidade em falar de cura, em falar dos dons do Espírito, isso pega na gente, querido, né? Gleico sempre está dizendo isso, aqui na Europa nós não queremos que as nossas igrejas sejam mortas, Nós não, os dons do Espírito precisam estar em operação dons de cura, querido. Dons de interpretação. O Espírito Santo precisa se mover. Esse é o tempo que nós vamos se mover nisso. E você precisa crer junto conosco. Você precisa pegar junto dessa palavra. Consagrar sua vida, querido. Viver para o Senhor. Paulo, em uma certa forma, vez em Atos 20:24 ele diz que a vida dele não tinha sentido, não valia a pena viver se não fosse para cumprir o chamado de Deus na vida dele. É uma oração poderosa. Será que estamos dispostos em avançar com o Senhor? Deus tem nos abençoado, querido. Deus tem te abençoado, não tem te faltado nada. Mas existe muitas pessoas sofrendo. E sabe de uma coisa? Você é a solução para esses problemas. Chegou a nossa vez. Chegou a nossa hora, querido. Enquanto o mundo fica pior lá fora, a igreja precisa ficar melhor. A igreja precisa andar com mais intensidade. Precisa botar o pé no acelerador e dar na cara do diabo, querido. Dar na cara do diabo de com força. Porque nós temos a virtude e o poder necessário. Aleluia! Você vai cumprir tudo que Deus tem para você. Você vai avançar no chamado daquilo que Deus tem para a sua vida, nada vai te parar, a palavra vai te colocar em movimento, querido. Não temas, não deixe o medo tomar conta da sua mente, da sua alma. Não, não, nós vemos essa palavra na Bíblia, não temas. 365 vezes, é uma por dia, uma para cada dia, não temas, não temas, não temas, não tenha medo, porque Deus é bom, a palavra é verdade e ela te guarda, aleluia, não temas, esteja convicto na palavra, no que ela diz sobre a sua vida, se cheio dela meu querido. Medite nessas verdades. Funciona. Funciona. Dá certo. Precisamos estar cada dia mais convictos disso. A mesma verdade que nos libertou outrora, ela continua sendo verdade. Ela não mudou. Talvez nós tenhamos colocado o nosso foco nas coisas erradas, porque a palavra não mudou. E ela não vai mudar. Esteja animado essa noite, meu querido. Esteja firme. Faça a sua parte. Não seja um crente mediano que está na média. Não. Seja além. Intenso no Senhor. Intenso no chamado. Às vezes as, as pessoas perguntam, rapaz, como é que vocês dão conta, né, de trabalhar, ainda cuidar de igreja, cuidar de pessoas, as atividades do ministério? Querido, existe uma graça, existe um poder, prioridades. Você pode perguntar isso para a é notório: a nossa vida não é nossa, ela é do Senhor. A sua vida não é sua, meu querido, você foi pago com alto preço para viver uma vida para o Senhor, e chegou o tempo de você ficar mais firme nisso, mais intenso no que a Bíblia diz que você é, pode e tem, e ficar tão convicto que cura é uma realidade. Que não vai existir enfermo, que vai sair de perto de você do mesmo jeito. Querido, nós estamos vivendo um tempo tão poderoso. Antônio Firmino está aqui, ele é parte né, do, do louvor do Verbo Connect. E nós temos presenciado cura pelos Zoom. Olha isso. E não. Eu falei assim, pai, meu, meu Deus do céu, o que está acontecendo, né? Porque às vezes a gente limita a Deus em, em pôr as mãos e ser curado. Querido, não tem limite para Deus. Às vezes nós limitamos o Senhor, né? Essa tarde a gente recebeu outro testemunho de um irmão que nós oramos hoje de manhã, que estava muito ruim de Covid, de tarde já tinha tomado alta. <laughs> Eu falei, meu Deus do céu pessoas sendo curadas né na nossa frente com dores né com, com doenças testemunhos de cura de câncer pelos um meu querido chegou o tempo esse tempo que eu que que pastor dizia que essa época de cura de, de mover do espírito do, dos dons espirituais nós já estamos nele e precisamos ser intensos nisso querido não podemos perder tempo. Esse é o tempo. Aleluia. Existe um salmo que eu gosto muito nele. Dele, eu quero te falar com você essa noite. Salmo 62, no verso 11. Salmo 62, verso 11, diz assim, ó. Uma vez Deus falou, duas vezes eu ouvi. O poder pertence a a Deus Deus falou uma vez eu ouvi duas ecoou esse é um tempo poderoso para nós a Igreja de Cristo fazemos a diferença na Terra esse é o tempo meu querido não deixa passar seja intenso estude Leia a sua Bíblia, medite na palavra, tenha uma vida com o Senhor, porque Ele certamente vai te usar. Ele usou uma mula, por que, que Ele não vai nos usar? Às vezes, ah, não, mas isso aí é para as pessoas que já, querido, Deus usa quem quer do modo que quer, não se diminua, se veja como Deus te vê. E sabe de uma coisa? Ele te vê em Cristo, ele te vê curado, ele te vê sarado, ele te vê próspero, ele te vê rico, ele te vê resposta para os problemas do mundo. Você é resposta para os problemas, e esse é algo que eu peguei para minha vida: eu sou um resolvedor de problema, seja ele qual for. Até a empresa que eu trabalho tem essas, essas siglas, UPS, United Problem Solver. Temos o poder de resolver, temos a palavra, temos o Espírito, temos o poder de Deus disponível, não nos falta nada. Aleluia! Chegou o seu tempo, esse é o nosso tempo. De o um mundo ver o que essa é ser a igreja de Cristo. Queridos, dizer, eu creio piamente em um tempo em que os hospitais vão procurar igreja porque não tem solução mais. Vá ali na igreja ali, que lá tem solução. Aqui não dá não, mas vai lá. E vai acontecer. Mas precisamos estar cheios da verdade o rema, a palavra da falada, a palavra da fé, essa palavra que você tem dentro de você, ela precisa estar ativa, operante, praticada, uma revelação na sua vida e você vendo os efeitos dela se cumprir diante dos teus olhos. Aleluia! Deus é bom, querido, chegou o seu tempo chegou o seu tempo amém aleluia pode teu Louvou? amém aleluia aleluia obrigado pai aleluia obrigado pai querido você que me assiste essa noite eu quero te convidar a pular do barco para o sobrenatural. Não tente viver uma vida no natural, meu querido. Não vai dar certo. Porque o que existe dentro de você é sobrenatural. Nós precisamos estar mais intenso nisso, querido. Provar do sobrenatural de Deus, dos dons, das manifestações, da cura. Querido, esse é o tempo se você olhar no cenário atual, querido, isso que está acontecendo é espiritual, somente um leigo que não percebe. As coisas, o, o cenário, ele está sendo montado, né? E, a, e eu vi Tiago Garcia dizendo isso há um tempo, que sobre a volta de Jesus, que quando, é como você estivesse indo de Campina Grande a João Pessoa. Né? e quando você sai daqui tá a 130 quilômetros a 100 quilômetros a 50 quilômetros e as paisagens elas vão mudando de acordo com a viagem querido Jesus ele está batendo as portas nós não temos tempo a perder você precisa se levantar em autoridade na palavra de Deus e ser intenso, convicto daquilo que você fala, porque a palavra é poderosa. A palavra é poderosa. Nós não podemos, queridos, ver o que está acontecendo e sentar no camarote assistindo com a nossa boca fechada. Não, nós temos o poder de mudar as coisas. Através da nossa vida, através da oração, amanhã, das 10 às 11, né? E das 8 e meia às 9 e meia, você tem a oportunidade de se juntar junto conosco e orar pela nossa nação, querido. Querido, o diabo não vai brincar conosco, ele não vai brincar como já brincou, porque a igreja se levantou. Nós, eu e você, cheios da palavra, cheios do espírito, vamos neutralizar as obras do diabo e a igreja vai avançar. Nós vamos crescer em números, em quantidade, em qualidade e vamos cumprir tudo que o Senhor designou e preparou para nós. É a sua hora, não assista calado, meu querido. Juntamente você que está na Europa, a mesma coisa. Nós não podemos nos calar, querido. O que está dentro de nós é poderoso para transformar uma nação, para transformar governos, para mudar leis, para abençoar a igreja. A minha Bíblia diz, não sei se a sua diz, que em Lucas 1,37: que para Deus não há nada impossível. E se não há impossível, eu não vou criar impossibilidades, porque Ele é bom, Ele é bom, Ele é bom, querido, em nome de Jesus, se você me assiste essa noite e está necessitado de cura, eu quero orar por você. O poder da obra redentora de Cristo. Está disponível para te curar, do alto da sua cabeça, a planta dos teus pés. E você precisa crer. Por onde Jesus passou, meu querido? Todos foram curados, sem exceção. Sabe qual que não foram, que não foram curados? Aqueles que não creram. Mas você crê. E porque você crê. Você é curado. Pelas suas pisaduras, nós fomos curados. Nós não vamos ser curados. Nós fomos curados. A nossa realidade espiritual, ela foi curada. E essa realidade, essa verdade espiritual, ela vai mudar a realidade do seu corpo agora, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Sim, é uma realidade, você está vendo o diagnóstico, mas a Bíblia diz que pelas pisaduras de Jesus nós fomos curados. Isso é uma verdade, e essa verdade não pode ser mudada, ela não muda, ela é imutável. Então, o poder dessa, dessa verdade. Vai transformar a sua realidade hoje, em nome de Jesus. Pai, nós te agradecemos, porque o Senhor sempre nos ouve. E nesse momento, agora, em nome de Jesus, Pai, todos aqueles que nos assistem e estão com dores, foram diagnosticados com alguma doença, nós declaramos em nome de Jesus. Sejam curados agora, receba a sua cura, meu querido, doença, seja amaldiçoada, nós te amaldiçoamos agora em nome de Jesus e declaramos falida, falida, em nome de Jesus, receba a sua cura, meu amado, aleluia. Obrigado, Senhor! Nós te rendemos graças, porque o Senhor é bom. Porque a sua palavra é sempre verdade. Ela é sempre verdade. Aleluia! Celebre a sua cura, meu amado. Aleluia! Aleluia! Mesmo modo querido, se você nos assiste essa noite.